Oi, gente! Bom dia, leste de Minas! Bom dia, nordeste de Minas Gerais! Está no ar! Balança, amiguinho! Balança, Vale do Aço! Balança, Vale do Mucuri, Vale do Jequitinhonha, região da Zona da Mata Mineiro, Vale do Mucuri! O Balanço Geral está no ar! Hoje, para todo o leste de Minas, toda a região nordeste, em peso a partir de agora comigo, 11 horas e 51 minutos, acompanhando o programa que é líder de audiência para quase 200 cidades da região leste mineira, quase 2 milhões de telespectadores a partir de agora, junto comigo, vamos juntos até por volta de 1 hora e 45 minutos, muita notícia, muita informação, entretenimento, muita diversão, você e eu e você aqui no Balanço Geral, programa que é líder de audiência. Hoje, quarta-feira, 30 de agosto, bom dia, Profetinha DS, bom dia, Gustavo Paes, Leonardo Porto, Valber, Gabigol, filho do seu Nilson e da dona Chiquita lá do São Pedro, Vitor Gleice, quem mais tá aí? Marcelinha Maria, Joãozinho queridinho da massa, hoje tá Dodói, Lamonier Alves, quem mais? Camilo Oriol, Felipe Ribeiro, Abraão Cordeiro, Ramonzinho Marianda, não posso esquecer do Ramonzinho que tá aqui comigo. Bom dia, pessoal, obrigado pela sua audiência desde já, viu? Tô muito feliz de estar aqui. Olha, hoje tá chegando ao fim, Nicomedes Felício está quase voltando para o Balanço Geral. Por enquanto, você está aqui junto comigo para levar até você os principais fatos que aconteceram na região leste hoje pela manhã e também repercutindo alguns fatos que nós contamos aqui no MG Record na noite de ontem. Além do canal aberto, você assiste a TV Leste, o Balanço Geral, pelo Facebook. Coloca aí, Vitor, facebook.com/TV Leste. Onde você está? É de Governador Valadares? É de alguma cidade de Minas Gerais? De algum outro estado? De outro país? Você assiste o Balanço Geral pelo facebook.com/TV Leste. Fala de onde que você é, de onde você está, mande a sua mensagem pelo 991-11-1443, 991-11-1443. Eu vou ler a sua mensagem aqui no Balanço Geral, vou dizer a sua cidade, o seu bairro, o seu nome e vou prestigiar a sua audiência que desde já eu agradeço demais. Quarta-feira, 30 de agosto de 2023, o Balanço Geral está no ar. Com imagens ao vivo da câmera da TV Leste instalada aqui na sede da emissora, no bairro Vila Rica, mostrando para você a região dos bairros. Olha só, o Parque Olímpico, lá no fundo, o Parque Olímpico, o Castanheiras, o Tiradentes, a região do Penha, mais aqui embaixo do vídeo, é um pouquinho do bairro Vila Rica. A Avenida JK está entre essas casas, entre essas construções aqui, não dá para ver, mas na transversal ali, logo no comecinho aqui da imagem, Avenida JK. E olha só, tá nublado. Será que vai chover, Profetinha? Será que vai chover? Umidade relativa do ar variando entre 36% e 89%. A temperatura pode chegar até o fim do dia, até o fim da tarde, 30 graus. Né? Não tá aquele calorão, não tá aquele calorão, mas a temperatura está muito agradável. Gente, vem pra mim aqui, desce. Estamos aqui no estúdio recebendo hoje a visita do pessoal da cooperativa de leite dos produtores rurais, não é isso? Seu Alex, que é o presidente, está aqui comigo. Seja bem-vindo, Alex. O Guilherme, o Davidson, a dona Joana e a Cássia estão aqui comigo. São amigos do nosso querido diretor de jornalismo, Albuquerque Júnior, que nasceu em Xodó, que eu estou sabendo, Xodó, em Gonzaga, que foi criado em Virginópolis. O filho do Neri, do Hospital Albuquerque Júnior, estamos recebendo aqui. Obrigado pela visita, tá? Vocês são muito bem-vindos. A casa é de vocês, pessoal da Cooperativa de Leite dos Produtores Rurais de Virginópolis, aqui no estúdio, assistindo junto comigo o Balanço Geral, amigos do nosso querido, amado, ilustre, salve, salve, Neri Albuquerque Júnior, o filho do seu Neri do hospital. Vem comigo!